Only we ask the question, what is needed in the world? She's been called Brazil's mother of the nation by some, but her country's Iron Lady by others. Elected in 2010, she is her country's first female head of state. It's also the first elected office she's ever held. Last year, Forbes magazine called her the second most powerful woman in the world. This year, she will be seeking re-election and is a front-runner to win the poll, despite protests against the cost of public services and the economic impact of staging the Olympics and the Football World Cup. In her youth, she embraced progressive socialist politics and was jailed for her involvement in guerrilla groups. But over the past 40 years, she has made the journey from Marxism to moderate capitalism. As president, she is a somewhat reclusive leader who rarely speaks to the press, but she's now on a push to change that. At a time when Brazil is facing tough economic choices and staging two of the world's biggest and most costly sporting events, the president of Brazil, Dilma Rousseff, talks to Al Jazeera. Thank you, President Rousseff, for talking to Al Jazeera. Let's start with what everybody is talking about in Brazil right now, and that's the World Cup. You remember, it was just a few weeks ago, everyone was saying, would Brazil be ready for the World Cup? That was the big question. Would airports be ready? Would stadiums be ready? Would there be security? Well, the World Cup is just about over now. What grade would you give Brazil on the organization of this World Cup? Primeiro, eu queria te dizer que é um prazer falar com você, Gabriel, e com a Al Jazeera. Eu queria te falar o seguinte. Eu acredito que o Brasil se superou ao organizar essa Copa, né? E eu te diria que nós teríamos de ter a nota máxima. Eu vou te explicar por quê. Primeiro, sabe, porque esperavam, e houve muita movimentação nesse sentido, muitas notícias que diziam que o Brasil não tinha condição de fazer a Copa do Mundo. Então, nós não superamos só as questões concretas, como garantir estádios prontos, aeroportos funcionando plenamente, uma segurança bastante firme no que se refere à proteção das diferentes seleções e do chefe de Estado que vieram nos visitar. Mas também superamos uma campanha negativa contra a Copa do Mundo no Brasil. I think everyone would agree with you, President, that the organization has been superb. A lot of people have said it's one of the best Copas, one of the best World Cups in a long time. But it came at a price for Brazil. $4 billion in stadiums, $8 billion in infrastructure. About, was the billions spent for the World Cup, in the end, worth it or not? Tudo que nós investimos na Copa do Mundo vai ficar no Brasil, vai ficar para os brasileiros. Até porque o que as pessoas levam do Brasil quando saem daqui depois da Copa, elas levam o bom tratamento que nós demos. Elas não levam estádios, não levam aeroportos nas suas malas. Então, eu queria te dizer que há um ganho imenso para o Brasil em ter feito essa Copa do Mundo. Um ganho imenso. No que se refere à infraestrutura, $4 bilhões não é o que faz a diferença em relação à educação e à saúde. No mesmo período em que os estádios começaram em 2010. Se você considerar de 2010 até 2013, o Brasil, em educação e saúde, gastou mais de 850 bilhões de dólares. Os 4 milhões gastos para fazer os estádios é algo bastante muito pouco significativo no que se refere ao gasto geral. Então, eu estou te dizendo o seguinte, a infraestrutura do Brasil é uma questão fundamental para o desenvolvimento econômico do país. Tudo o que foi feito para a Copa será não só continuado, será ampliado muito mais. Nós precisamos do triplo de infraestrutura que foi feita para a Copa. You're talking a lot about how everything that's being done or was done for the Copa is for the Brazilian people. So as we wrap up the part about the World Cup here, I want to ask you about that.
How do you respond to the critics, for example, Manaus, the metro line was never built, although it was promised. Fortaleza, the metro, not completed yet. Mas eles não foi feito para a Copa. O metrô de Fortaleza não é para a Copa. President, you can promise that these works will get done after the World Cup? Because a lot of people in those cities are worried that now that the World Cup is over, there's no incentive to get them done. Are you saying that's not true? Não, não, nós não temos incentivo. O incentivo do Brasil não é fazer para a Copa, é fazer para o povo brasileiro. Nós estamos investindo 143 bilhões de reais, dá 70, em torno de 70 bilhões de dólares em metrôs, VLTs, BRTs, corredores exclusivos. Não tem, a maioria desses projetos, nada tem a ver com a Copa. Os 9 metrôs que nós fazemos nas 9 cidades brasileiras não estão vinculados à Copa. A Copa não precisa dessa quantidade de obras. Nós precisamos de uma estrutura de exportação pelo Brasil. Então, o desafio do Brasil, o menor deles, é a Copa. If you got a call from a president or a head of state, one of from another country that said, President Dilma, we might bid for a World Cup in my country. Do you think we should do that or not? What would you say? Eu evito dar conselhos desse tipo, mas eu acho que ninguém pode abrir mão de receber uma Copa do Mundo no seu próprio país. Eu diria, de forma obviamente prudente, que eu acredito ser muito importante para um país receber a Copa do Mundo, porque a Copa do Mundo traz grandes benefícios. O maior benefício, eu acho, que é essa interação entre diferentes países, diferentes culturas. É uma celebração, é um momento de muita, eu acho, muita felicidade para as pessoas, né? O que você viu nas ruas do Brasil foi, eu acho assim, coisas muito emocionantes, né? Os diferentes países se confraternizando, as pessoas se encontrando. Então, eu acredito que, obviamente, todo mundo vai ter de enfrentar o desafio de fazer uma Copa do Mundo, quem quiser fazer. Mas eu acho que o evento merece, até porque eu sempre acho que todos os países amam o futebol igual nós amamos. Acho que todo mundo gosta. O futebol é um jogo fantástico. Brazil's complicated when it comes to the economy because in the last decade, your government and the government before you, of Lula da Silva, made great strides in reducing poverty and inequality. And for our viewers, I just want to remind them, 36 million people lifted out of poverty in the last decade, over 40 million people lifted to the middle class in Brazil. However, the economy, as you've been president, has not been growing very fast. 2% about on average since you've been president. Why haven't your policies made Brazil grow more since you've been president? Olha, nós temos tido uma política econômica, basicamente, num momento diferente dos momentos anteriores, porque nós, você sabe perfeitamente, a crise internacional que começa em 2008 atinge de forma profunda os países desenvolvidos. E os países emergentes vão sofrer os efeitos da crise depois de 2011. Ela começa em 2008, permanece presente na União Europeia e mesmo nos Estados Unidos, e nos países emergentes ela vai ficar mais séria agora. Enquanto no mundo houve uma redução de 60 milhões de empregos de 2008 até hoje, nós conseguimos ampliar o número de emprego em um pouco mais de 11 milhões de novos postos de trabalho. Agora, nós temos tomado todas as medidas para entrar num novo ciclo. Qual é o novo ciclo? Nós temos de melhorar a produtividade da economia brasileira. E você só melhora a produtividade de um país como o nosso
com as características dos nossos, com os nossos problemas, através de quatro ações. A primeira ação é investimento na infraestrutura. Nós precisamos de rodovias, ferrovias, portos, aeroportos. Além disso, educação. O Brasil precisa apostar na qualidade da educação por dois motivos. Um, para tornar perene a saída da pobreza de 36 milhões de pessoas e a elevação para a classe média de outras 42 milhões. Nós iremos investir pesadamente em educação, porque a segunda característica da educação para nós é nos dar condição de agregar valor e conhecimento aos nossos produtos. Portanto, criar ciência, tecnologia e inovação. A terceira questão fundamental que eu acredito para um país dar este salto de produtividade é simples. É, o Brasil é um país que tem demorado muito para modernizar seu Estado. Nós precisamos de um país sem burocracia, com um Estado muito mais amigável, tanto para os cidadãos, quanto para os empresários, para os empreendedores e para os trabalhadores. Eu acredito, tá, que no Brasil a questão da inovação é uma questão fundamental. Por isso a gente tem feito programas no sentido de reduzir a diferença entre a nossa política de inovação e o que ocorre no resto do mundo, através tanto de programas educacionais como Ciência Sem Fronteira, como criando a relação entre empresas e universidades. Então, o que eu estou te dizendo é o seguinte, nós estamos preparando o Brasil para o momento, o ciclo econômico. Nós estamos numa fase de baixa do ciclo econômico, mas sabemos que nós vamos entrar numa outra fase do ciclo econômico. E temos de nos preparar de forma a melhorar a competitividade do nosso país, aumentar as condições pelas quais nós vamos poder enfrentar essa nova etapa que vai surgir. Se não surgir para o resto do mundo, eu te asseguro que surge para o Brasil. President Rousseff, as you know, your predecessor Lula da Silva, because you were his top minister for many years, he had a very expansionist foreign policy. Your administration seems, at least from the outside, as though you are more risk-averse in foreign policy, and that maybe you've pulled back. Eu acredito que nós consolidamos o que o primeiro e o segundo governo Lula fizeram nesse período. Nós consolidamos a nossa presença nas regiões do mundo que nós achávamos que o Brasil tinha o dever histórico de estar presente. Primeiro, América Latina e a África. Ampliamos a nossa presença também nas relações com a Ásia, né, através dos BRICS, na relação com o Japão, na relação com os outros países asiáticos. E também no Oriente Médio, mantendo também a relação com os países desenvolvidos. Nós temos uma visão multipolar do mundo. Portanto, nós, em que pese termos uma ênfase imensa nos nossos vizinhos, nós devemos perceber que o mundo é diverso e devemos ter relações com todos. Né? O Brasil, e eu acho que a América Latina, teve nesse processo um momento muito importante, né? Tanto no que se refere aos problemas que ocorreram no Paraguai, quanto ao que se refere ao que ocorre na Venezuela, mas também eu acredito que a América Latina, ela, em todos os países, o Brasil não é um país hegemonista que queira mandar ou assumir uma posição imperial em relação aos países do seu continente, nem da região sul do mundo. Nós fomos colônia, nós vivemos sobre o Fundo Monetário Internacional, então nós repudiamos essa relação de superior para inferior. Não é isso que o Brasil pretende nas suas relações regionais, nas suas relações com os países africanos,
nas suas relações dentro dos BRICS. Nós queremos relações de igualdade. Ninguém pode acusar o Brasil de ter uma atitude de tentar impor seus interesses contra os interesses dos outros povos. Isso eu acho que é um valor que nós construímos. E eu tenho certeza que nós temos todas as condições de cada vez mais contribuir para um mundo mais de paz e de menos conflito, em especial nas zonas de conflito. You're just talking about conflict zones. President Rousseff, as we're sitting here right now, by last count, more than 100 Palestinians have been killed in the last 4 days. Local medical officials in Gaza are saying that perhaps more than half have been women and children. President Rousseff, do you think that the response by the Israeli army has been warranted or justified? Nos últimos dias, né, depois da morte, do sequestro de três jovens em Israel, depois do fato de que houve uma resposta israelense desproporcional ao fato, eu acredito que é fundamental que pare os radicalismos de parte a parte. Eu condeno tanto a morte e o sequestro de três jovens e repudio a morte, principalmente de mulheres e crianças, por parte das forças militares israelenses. Acho que é chegada a hora por parte da comunidade internacional e dos seus órgãos, dos quais o Conselho de Segurança da ONU é um elemento central, é chegada a hora de ter uma posição mais enfática, mais forte, no sentido de propiciar a abertura do diálogo. Não acredito na possibilidade de destruição de parte a parte. Aqueles que acreditam que é possível destruir os palestinos ou o Estado de Israel estão equivocados. Tem de se criar condições dos dois Estados conviverem simultaneamente. É isso que o Brasil defende e acredita, não só o meu governo, mas os governos anteriores a mim. And Brazil is prepared to do what to help stop the violence? Olha, nós estamos dispostos a participar de qualquer uma tentativa. Inclusive, acho que é um momento muito claro em que fica visível a necessidade de se reformar o Conselho de Segurança. O Conselho de Segurança da ONU. Por quê? Cria-se impasses que não são superados. A paralisia leva a mais mortes. Então, mudar a composição e ampliar a composição do Conselho de Segurança da ONU é uma questão que cada vez mais, cada episódio de conflito não solucionado no mundo mostra a necessidade disso. You were talking about BRICS. You're going to be hosting the next BRICS summit here in just a few days. Everyone is looking to see if this BRICS Development Bank is going to happen. If it does, it could immediately change the whole Washington consensus, World Bank, hold. It could change everything. Is the BRICS Development Bank going to happen? Veja bem, nós, nesta reunião dos BRICS, temos duas propostas que se transformam neste encontro em realidade. A primeira é o novo Banco de Desenvolvimento dos BRICS. Nesse novo Banco de Desenvolvimento dos BRICS, ele faz parte da consciência desses países de que é necessário construir uma instituição financeira que viabilize financiamentos, tanto aqueles ligados à ampliação da infraestrutura desses países, quanto os relacionados a desenvolvimentos produtivos, inclusive a projetos maiores de infraestrutura social. Pois bem, eu tenho certeza que será o momento agora em que nós vamos construir, pelo menos é o que está previamente acordado, nós vamos construir toda a infraestrutura, nós vamos concretizar o banco.
O que fica claro é a necessidade de empoderar institucionalmente este, que eu acho que foi uma das grandes iniciativas, junto com o G20, que foi para esse mundo multipolar, que é ter diferentes estruturas. Não é que você seja contra aquela, você vai conviver com aquela, mas diferentes estruturas financeiras, estruturas de organização interpaíses, de políticas regionais, tudo isso, os BRICS representam de uma certa forma. You've asked for an apology from the United States after the Edward Snowden documents were revealed that the NSA was eavesdropping on you and millions of Brazilians. Have you gotten that apology or not from the United States? Eu pedi duas coisas. Eu pedi que o pedido de desculpa só teria sentido se fosse, vamos dizer, se fosse acoplado a uma coisa que nos interessava mais, que era como vai ser daqui para frente. Porque eu não acredito que o governo Obama, de forma deliberada, estava espionando o governo brasileiro, as empresas brasileiras ou cidadãos brasileiros. Acredito que tem uma estrutura que vinha de antes e que essa estrutura operou esse tipo de ação indevida. O que nós queremos é que fique claro como é que vai ser daqui para frente. E, portanto, dizer como é que é daqui para frente é o que mais nos interessa. Porque um pedido de desculpa, ele acaba na hora que é feito. Ele só se torna um pedido real quando se diz não tem mais essa hipótese disso ocorrer. Então, é isso que nós expressamos em todas as oportunidades. Eu acredito que o caminho está aberto para que isso ocorra. As we know, you're running for re-election. The election is in October. Why should the Brazilian people give you another 4 years in office? Eu acredito que o povo brasileiro deve me dar a oportunidade de uma nova, de um novo período de governo, pelo fato de que nós fazemos parte de um projeto que transformou o Brasil. O Brasil, para você ter uma ideia, o Brasil tinha 54% da sua população entre pobres e miseráveis, em 2002. Pobres e miseráveis. Hoje, 75% da população brasileira. Portanto, todos aqueles que vivem na classe C para cima representam esses 75%. Três em cada quatro brasileiros. Nós transformamos a vida dessas pessoas. Hoje existe pobres, dá uns 23, 24%. O restante é classe média A e B. O Brasil mudou de perfil e foi feito isso com a democracia vigente, com todos os direitos de expressão, manifestação, divergência. Tanto é assim, como é que você explica o sucesso da Copa do Mundo em termos de infraestrutura, quando uma semana antes da Copa começar, e você mora aqui, né? Você lê jornal, você sabe o que se dizia a respeito da infraestrutura da Copa. Você sabe que tinha gente que dizia que estava envergonhado do país porque não teria condição de receber. Então, é o seguinte, hoje se trava no Brasil uma disputa democrática, e vai ser travada essa disputa democrática, entre os caminhos. Nós oferecemos o seguinte: quem fez, sabe continuar fazendo. Quem, quando pôde, não fez, não sabe fazer. É simples a opção. President Dilma Rousseff, thank you for speaking with Al Jazeera.